Bora conferir se aqui nem vale a pena ir conhecer Milão? Vem comigo. Fala galera do canal, e aí, tudo bem? Aqui quem tá falando é o Mocano, e estamos aqui para mais um vídeo de Motorsport Manager. Depois de uma primeira corrida de teste, ficar com as duas últimas posições, uma segunda corrida mudando a estratégia, ainda conseguir a vitória com o Inês Santana. Vamos lá para Milão, uma pista que é bem rápida, assim como Monza é. Tem duas chicanes aqui, o resto praticamente é tudo retão, tá? Mas tem previsão de chuva, isso pode influenciar. Mas antes a gente vai conferir a Frank Kinney, como eu prometi para vocês. Porém, antes de conferir a Frank Kinney, cadê o joinha aí? Deixa o seu joinha, seu like. Se você ainda não for inscrito, se inscreve. Clica no sininho para ficar notificado das publicações. Tem 50 anos que eu falo isso e ainda trava. Além disso, galera, compartilha os vídeos aí para divulgar e ajudar aí a crescer. Tranquilo? Bom, também não se esqueça, hein? Tem dúvida, tem dica, tem crítica, tem sugestão? Nos comentários tá aí o espaço para você, beleza? Frank Kinney, 75% de negociabilidade, piloto pagante, ela paga 251 mil e é análise alta. Vamos saber aqui quanto ela quer receber para vir correr com a gente. Em 35 anos, galera, já é o limite dela, então. Deixa eu ver aqui nossos pilotos. Eu devia ter marcado ela de novo, né? 167, 46, 44. Tá. Vamos ver. Bordar piloto. Status igual. O salário não é muito importante para mim, então é o último aqui, filho. 48. Prefiro um contrato longo. Ela nem vai cumprir. A taxa. Aqui, ó. Não vou dar nem taxa de assinatura, nem bônus para ela, tá? Vamos ver se a Kina substitui nosso amigo. Ela também. Ah, ela é neozelandesa, né? Que nem a bandeira da Nova Zelândia, eu acho. Quando tem estrelinha ali embaixo, é Nova Zelândia. Eu acho. Vamos descobrir isso aqui agora? Vamos descobrir a curiosidade. Nacionalidade: África do Sul, Alemanha, Austrália. Não, ela é australiana mesmo, assim como o nosso piloto é. Nossa equipe é australiana, então a gente vai manter um australiano aqui. A gente vai tirar o William Evans, tá? A gente vai pagar para ele 229 mil, mas é melhor porque ela vai dar 215 mil por corrida. Então, quer dizer, ela vai pagar a gente para correr aqui. Então, vamos continuar e analisar agora a questão do carro. Tá melhorando, não tem peça nova, tá construindo, então. Vamos lá, para quando tiver a peça nova, a gente fazer outra, hein? E vamos ver se a Frank nem vai gostar, né? Bora lá, galera. Ó, ele tá falando aqui, ó, introdução à GMA, tá? Que é a FIA. O que que vai acontecer? A gente vai ter votação. A próxima votação, daqui a uma semana, adicionaram a pista A do GP de Phoenix, tá? SRE avançado, eu não gosto, porque dá muito gasto, eu voto contra. Remoção de peso eu também não gosto, eu voto contra. Rebatimento com tanque combustível de 80 quilos. Aí dá. Isso aí vai garantir que é sempre uma parada só. Então isso aqui também eu vou votar contra. Ó. A gente só tem as votações. Vou me abster de votar na pista, o que vier a pista para mim não muda. Vou votar contra o SRE avançado, que eu não gosto. Vou votar contra a remoção de peso e contra o reabastecimento com tanque só. Com uma parada só, tá? Já saibam aí meus votos. Patrocinador, ó. Tem oferta disponível aqui, já são as três, não vai mudar, vamos ver. 10 primeiro superior, 10 segundo superior. 300 mil, 250 mil, 75 mil. Nossa, mas essa aqui dá 1 milhão adiantado, hein? Como a gente viu que dá pra gente ficar próximo do nono lugar, eu vou pegar essa aqui de 1 milhão. Vou aceitar essa aqui por 10 corridas, 1 milhão. Um risco, mas vai valer a pena. Que aí eu vou ficar com essa aqui, ó, Wanderluck. Não, é essa aqui, ó, é a Wanchai, que é a empresa chinesa. Que paga 450 mil se a gente ficar em nono ou superior. Eu acho que dá pra gente beliscar o nono lugar, sim, principalmente nas primeiras corridas. Então, vamos seguir. Ah, Stop. renegociar o contrato, ó. Ué, ela não gostou do contrato. Beleza, aí me ferrou, né? Aí me ferrou. Mas como ela vai me pagar 250 mil, eu posso. Tá, se não é muito importante, eu vou fazer o seguinte. Aí ela me ferrou, velho. Vou botar aqui 68 mil. E vou botar o prêmio de assinatura. E isso aqui para dar um gás nesse aqui, velho.
Tá? Eu achei que ele ia aceitar, me ferrou. Deixa eu já continuar aqui, porque já vai vir a peça. A gente já constrói a peça. Deixa eu conferir o carro aqui. Suspensão. Cadê a suspensão? Ó, a gente já tem uma peça 65 e 35. Vamos criar mais uma aqui, porque dá? Dá. Então vamos criar a suspensão com este item aqui. Com este item aqui. Com este item aqui. Então ela vai virar 65,72, só que ela pode ter mais desempenho com esses pneus, né? Então vou construir, vou perder 900 mil aqui, tranquilo. E já vamos ver aqui na melhora de peças. Essas duas suspensões. É, aquele freio não está equipado. A gente precisaria urgente de um dinheiro para construir a outra parte da fábrica, né? Mas, então eu vou fazer o seguinte, hein? Beleza, desempenho. Ah, poxa, quando eu mudei aqui, olha lá, eu não vi isso, velho, me ferrei. Tem tantos dias que tá ali assim desse jeito, olha pra você ver, galera. Presta atenção nisso, tá? Geralmente quando a gente troca as peças, ele joga tudo pro desempenho, ó. Aí perdi tempo. Perdi muito tempo agora com isso aqui, por isso que tá parado. Mas. Deixa então eu tirar essa aqui e fazer essa aqui. E ver até onde vai. No dia lá a gente vê o que que tem, tá? Então agora a gente vai cortar praticamente, vamos lá direto para. Ah não, a gente tem que ver o contrato da Kine, né? Ah, e a votação. Beleza, tá um ladinho do outro. Vamos lá. Bom, galera, a gente tá aqui com o Winston Margate, que ele é muito bom. Tem negociabilidade alta, mas ele é já piloto de ser piloto de Fórmula 1. Então vou só favoritar ele aqui, eu sei que ele não vai vir pra gente. Não vai compensar pra gente. Opa, a Kine aceitou, hein? Então vamos colocar a Kinney no lugar do Evans. Será que a gente rebaixa o Evans? Não vou rebaixar o Evans, não. Vamos assinar no lugar do Evans. Kinney vai ficar no lugar dele. A gente já teve um custo melhor por corrida agora. Obrigado, Evans. Kine agora está com a gente. E vamos ver agora, a votação já é no dia seguinte. Política, hein? Lembrando, galera, se você votar contra, ok. Se você votar a favor, ok. Mas quando você se abstém, você ganha um voto a mais, tá? Adicionar a pista para mim não faz diferença, a pista de Phoenix é ótima, tá? Eu adoro quando a gente corre nos Estados Unidos, quando tem principalmente uma pista que ela é muito rápida, tá? Então, vamos adicionar aqui, vamos votar abstendo. E, ó, Ayrton Senna se absteve, Max Neumann a favor, Vladimir Ivanov contra, Hugo Cumberland contra, Harvey Whitten contra, Martino Pozzi contra, opa, Joaquim Wagner a favor e Darcy White contra. Carmen Quintana contra, Vincent Vallière se absteve e acabou. Galera, ó, cada um votou com um ponto, né? Só que, ó, mais um. Nós dois temos mais um voto para as próximas votações, tá? Então, lembre-se disso, né? Não quer dizer que um é um, não. Que um voto não é um, não. Eu posso votar com dois, que é o que eu vou fazer na próxima, vocês vão ver. Vamos para tudo, galera. Olha aí o que aconteceu, hein? De vez em quando aparecem alguns dilemas, vocês já devem ter passado por isso, mas agora apareceu um que é o seguinte: a Frank Kinney quer tomar as próprias decisões, tá? É ela quem vai decidir quando ela aperta o carro, o pneu. Ela quem, ela, você não vai poder mandar ela deixar o piloto de equipe passar ou brigar com um companheiro de equipe. É, ela quer isso ou perder 20 de moral. Eu gosto quando isso acontece. Primeiro que tem uma conquista na Steam que é. Se o cara que faz age por conta própria ganha. Então, se acontecer isso com ela, ótimo, você vai pegar a conquista e beleza, tá? Além de você não ter que ficar preocupando com o pneu e tal. Por um lado, quando você tem uma estratégia, principalmente quando é de uma parada, isso pode te prejudicar. Então, não é o nosso caso, a gente sabe que uma parada não vai dar certo, o carro consome muito. Então, vamos deixar ela livre, ela fica só por um tempo, tá? Algumas corridas, isso não é permanente, tá? Outra coisa, deixa eu mostrar para vocês aqui o que que eu ia fazer. Que é isso aqui, ó. Equipe de pitstop, eu ia contratar mais um cara, que é esse cara aqui, 4, 5, 8, 7, 10, 95, tá? Eu vou contratar ele pra gente ir colocando na nossa equipe. E uma coisa que eu esqueci, galera, de deixar autogerenciamento, tá? Eu vacilei nisso.
Esqueci de deixar o gerenciamento, por isso os caras estão errando muito. Tá? Então vamos lá para Milão agora. Vamos lá então, galera. Deixa eu ver aqui se tinha previsão de chuva. É, tem uma chuvinha ali. Então vamos de Ney Santana. Vocês vão ver quando isso vai crescer rápido, gente. Isso vai crescer com uma beleza, gente. Vamos lá. Carregar configuração. Milão, pista A. Milão, pista B. Não sei se eu tenho Milão, pista A aqui não. Deve ter. Milão, pista A. Carregar, tudo dentro do verdinho. Escolha de pneu. É, vamos no slick ali. Mudar a configuração. Carregar a configuração. Milão, pista A. Escolha de pneu. Aquele ali mesmo. E para o treino. Atenção. Pausa o treino. Enviar. Série de corrida. Três voltas. Vai. Enviar. Série de corrida. Três voltas. Vai. Queimando tudo. Ah, traço de personalidade ativa. Eu não vou receber ordem de equipe. Você não vai dizer como pilotar o carro. Apesar do que no treino eu acho que ela deixa. No treino eu acho que ela deixa, tá? Ah, já vou mandar trazer de volta. Porque vai começar a chover. E aí a gente já vai saber de cara qual é. Ótimo, excelente e ótimo, tá? E vai pra uma chuva pesada, hein? 96%. Deixa eu colocar isso aqui, 26, para ver se muda. E vamos ficar quietinho no resto. Série. Corrida 3 voltas. Põe o intermediário. E vai embora. Vamos ver ela aqui. Ótimo, ótimo, ideal. Já não ficou muito bom aqui, não. Então vou colocar aqui 16. 26. E aqui, ó. Era para ser velocidade, né? Mas vou botar para baixo aqui, eu acho. Para baixo, eu acho. 3 voltas. Intermediário. Acelerar. Acelerado mesmo, porque já vai vir chuva. Então, ó, a gente já traz de volta de novo. Ótimo, excelente, ótimo. É a mesma coisa que tava antes, né? É, mas subiu 1, né? Subiu 1%, tá ótimo. Tá, não, tá ótimo. Não. Então, beleza. 3. Olha aqui o tanto que já subiu, velho. Olha a regulagem de corrida. Pneu de chuva. Vai, planeta. Nossa, agora ficou ruim demais. Então, vou colocar 15,5, 26,5. Beleza. Então, é velocidade mesmo. Então, aqui, ó. Deixa eu botar aqui, ó. Vou botar aqui 15,5 e 26. E aqui pra cima. Nossa, no limite, hein? É aqui mesmo. Deixa eu só fazer isso aqui agora. Não, vou deixar. Vai que isso aqui vira excelente, né? 3 voltas. Com pneu de chuva. Só vai. Agora a gente vai deixar eles bem tempo aí na chuva. É, pode dar uma volta ainda. Aí pode trazer de volta agora. Ok, agora a gente vai botar o pneu macio aí para elas queimarem até o chão. Ótimo, excelente, ótimo. Série de corrida 3 voltas. Ó, a corrida já virou nível 2, hein? Vou botar um pneu novo aqui que não vai fazer muita falta. Parece que ela não gostou do balanço de velocidade, hein? Não gostou, pô. 15,5, 26, é, hein, 92%, mas esse aqui tem que ser pra cima mesmo, então, vou botar esse aqui, fala que esse aqui pra mim é excelente, meu bom, 3 voltas, macio novo, e sai queimando tudo, gente, agora é até o final, vai, eu quero é que vocês, não quero tempo, eu quero que vocês virem isso aqui, ó, eu quero que vire isso aqui, ó. Regulagem de corrida nível 2, nós vamos ter 10% de desempenho nas corridas já, hein? E 5% do pneu macio, hein? Se tivesse mais uma volta, eu acho que dava pra virar, hein? Olha, Inês Santana chegou a fazer o tempo mais rápido do primeiro setor, hein, cara? O tempo mais rápido no primeiro setor. Nossa, velho, se tivesse mais uma volta, virava nível 3, aí vira 15%. Então vamos embora pra corrida, galera. A Kinney tá em primeiro, porque ela não tem pontos no...
do campeonato. A Inês Santana está em 13º por ser a oitava do campeonato. Então, a gente não tem previsão de chuva. Vamos para aquelas duas paradas. Regular de corrida, aí é pneu macio, que é o melhor. Regular de corrida é pneu macio, que é o que a gente vai sair. A configuração do carro é essa. Vamos queimar tudo. Lembrando, ó, a gente não define a Kinney, tá? A Kinney corre por ela mesma. Ela decide como é que ela quer correr. Então, deixa ela de boa lá. Ó, e ela quer correr largando, tá aumentando tudo, ó. Vamos ver como é que ela larga lá. Largou mal, hein, Kinney? Já largou mal. Nossa senhora. Tem que ficar de olho na chuva aqui, gente. Não tinha previsão de chuva para corrida, mas eu vou deixar nessa tela aqui, tá? Ih, Inês Santana. Beleza, hein? Acho que aquele primeiro lugar foi só ilusão, hein? Beleza, deixa eu segurar o pneu agora, porque o pneu queimou muito. Beleza, aí Inês Santana vai parar nessa volta. Vamos botar um pneu aqui, encher o tanque. Não vamos consertar nada ainda. E a Kine tem que parar na próxima volta. Aproveita que ela está segurando. Até que nesse caso aí ela foi boa, hein, para nós, hein? Olha, velho. Vão ficar faltando sete. Aí, tá vendo? Olha aí, tá vendo? Quantas voltas dá esse pneu aqui? Ih, velho, isso aqui é uma parada só mesmo. Isso aqui é uma parada só na tora, velho. Conserva aí, Inês. Vamos ver o pit stop dela aqui. Segura tudo aí agora, filho. Segura tudo, porque isso aqui é uma parada só, filho. Deixa a galera parar e você vai de boa. Pneu sobreaquecido. É, mas a Kina eu vou ter que parar, hein? Minha caixa de câmbio dela tá ruim. É, não é uma parada só não. O consumo do combustível do meu carro não aguenta, velho. Não vou me iludir. Vou fazer Inês Santana parar agora. Bota um pneu macio novo. Três voltas restantes. 3,86. Vai sobrar pouca coisa. Vamos consertar a caixa de câmbio. Embora. Aí depois a gente faz a Kinney parar. Mesma coisa, macio. Duas voltas só no tanque. Nossa! Consertar motor. Consertar freio. E vamos consertar isso aqui, filho. Na moral. É melhor consertar tudo e garantir ela viva, hein, do que o carro quebrar. Vamos ver. Pronto, vamos ver se a galera quebra agora, hein? Acho que elas não vão quebrar, não. E aí, Inês Santana só pegou a posição da coleguinha de equipe, né? Na última volta ainda. Caralho. Boa, galera! Corrida aí para a gente é os últimos, hein? Às vezes na próxima corrida vai dar bom, hein? Às vezes na próxima corrida vai dar bom. Era corrida pra uma parada só, não dá não ali. Então, vamos lá, não vou nem mostrar pódio, tá? Vou nem mostrar pódio, vamos mostrar a entrevista final. Não aparece o pódio, né? Vamos lá, galera. Olha aqui como é que o nosso nível de piloto melhorou demais com a Kine, hein? De último fomos para oitavo. Mas esse gráfico aqui ainda tá errado. Sempre esteve. Ganhou 1 milhão e tanto na corrida. Vamos ver aqui qual que é a entrevista. Aceitar a entrevista. Você já teve algum tempo para acostumar com a equipe? Quais são as principais preocupações no momento? Melhorar a nossa sede. Moral subiu. Ele também concorda. Ok. O que eu mais tenho medo, galera, é de atrapalhar a nossa negociabilidade. Neste momento, olha aí, a gente vai ter patrocinado 3 estrelas.
90% da equipe, 75% da Kina e Inês Santana é só dois. Quem sabe para a próxima temporada a gente não troca Inês Santana em outros pilotos. O que é que nós vamos fazer, galera? Vamos pesquisar todos os pilotos aqui. Na verdade, vamos começar pelos que já estão desempregados. Para. Vai que tem outro pagante. Vai que aparece o Leôncio Para. Deixa eu pesquisar também aqui o Tang, que eu sei que ele é pagante bom. Aqui, Leôncio Para apareceu! Olá, Leôncio Para. Por que ele não estava aparecendo antes, hein? Não estava aparecendo, agora apareceu. Ah, ele deve ter completado 10... ah, não, 19 anos. Ó, não sei por que ele apareceu, não, tá, galera? Na moral, mas vamos colocar ele aqui. E deixa eu ver os que tem custo baixo por corrida. Que aí a gente já vai pesquisar também, tá? E nós vamos encerrar o vídeo por aqui, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado aí. Quem gostou, se gostou, deixa seu joinha aí, seu like. Se ainda não for inscrito, se inscreve. Clica no sininho para ficar notificado das publicações. E também, claro, deixa eu ver aqui. Ok, até o Fara. Beleza. E também, claro, não se esqueçam de pesquisar o Baotang. Cadê o Tang? Shenqi é ruim, velho. Também não se esqueça de compartilhar os vídeos, claro, para ajudar a gente. E também, se você tem dúvidas aí, opa, Claire Telly é boa piloto, velho. Lembre-se desse nome também, tá, gente? Baotang. Baotang, ele é bom. Também, galera, não se esqueçam aí de deixar suas dúvidas que vocês tiverem nos comentários. Se eu não responder, vai ter sempre alguém para responder aí, beleza? Então é isso, a gente fica por aqui. Aquele abraço, valeu, fui!